Oi, gente, tudo bem? Como vocês estão? Olha só, hoje eu vim ver, Do matar a quê? saudade, isso, matar a saudade do calçadão de Osasco. Do quê, irmão? Em 100 Calçadão, metros, calçadão de vire à Osasco. direita em Gente, eu 1.200 adoro calçadão. metros. Quando eu morava aqui em Em São Paulo, seguida, vire à eu vinha para esquerda. esse calçadão, eu saía de casa de manhã, eu Vire à só ia direita embora no final do dia, porque eu andava esse 1.200. calçadão Em seguida, todinho. vire à esquerda Do na Avenida Marias. calçadão, amor? Purezão assim, ó. Ixi, Maria. Chama, No papai. calçadão tem isso, gente. Então eu convido vocês para estar vendo, Vire à conhecendo com a esquerda na gente. Avenida Você que não Maria conhece Cruz. e você que já Em conhece vai seguida, estar vire à vendo, tá direita. bom? Acompanhe a gente aí, tá? Sempre quando a gente vem aqui no calçadão de Osasco, a gente estaciona o carro aqui no Shopping Praza, né? Exatamente. A gente está aqui no Shopping Praza. A gente estaciona aqui e vamos lá pro calçadão. Porque lá fora para encontrar estacionamento é uma luta. Aí agora aqui. Justamente. Pega aí, bebê. Aqui é limitado, né? É isso aí. Aqui é limitado. Meu look de hoje. Toda menininha. Só quer ser a novinha, é? Claro, meu amor. Eu posso ter 38 anos, mas eu tenho um espírito de jovem. É mesmo, é? É isso mesmo. Eita. Tem espírito de quê? Tem Eu espírito de tenho um jovem. espírito de gente feliz. O que importa é isso. Tá feliz, tá jovem. Uma bolsa que meu amigo Antônio me deu. Antônio de Vitória. Essa bolsa aqui foi você que me deu, lembra? Tô Antônio usando ela agora. Barruan. É, Antônio Barruan. É, aquela bolsa que tu mandou pra mim, lembra? Eu lembro, não esqueci não. É isso aí. Galera, aqui eu tava lembrando aqui a Cristal aqui que uma vez a gente veio abrir, acho que foi fazer um cartão, foi? Foi. Na loja, Deus. Amor, vamos ver a aliança? Vamos dar aliança agora? Aí Casar logo? a mulher falou assim: sim, senhor, mas qual é a sua profissão? Eu falei: sou dançarino. Falei: você não trabalha, não? Falei: ah, filha da gaita. Quer casar mesmo? Bora. Bora juntar as escovas de dente. Não é não? Se a comida, a refeição tá cara, imagina o tesouro. Estamos aqui. É calçadão de Osasco. Chama. Esse é o calçadão de Osasco. Calçadão. Calçadão. Oh, eu vinha para todo dia gastar aqui nessas lojas. E as coisas iam baratas, as coisas na casa, não, as coisas muito boas. Olha o cheiro do cachorro quente, ó. É mesmo? Nossa, amor, mudou. Agora tá bonito, né? Ó. Passa o Bem. que é em cima do trolley? Passa alguma coisa em cima? Passa não. Sorte. Aí é pra Ficou cobertura. top É pra quando chover não molhar a galera, entendeu? Ficou só louro, né? As barraquinhas agora tudo Bora bonitinho, ó. comer um dog? Oh, eu não quero agora não, você quer agora? Perfeito, desarrumado, ficou lindo. Parabéns aí pro. É perfeito, né? Não, acho que é os carpinteiros. De Osasco. Isso não é prefeito que faz, não. Prefeito nem aqui encosta. Esse aqui é o trabalhador. O prefeito só paga pra ele, entendeu? E prefeito mesmo não encosta nem Bora, aqui. vamos, porque tá corrido, bora. Estamos aqui, né? Ele comendo o cachorro quente dele, matando a saudade. Saudade de um cachorro quente desse que lá no Goiás não tem. É bem diferente, gente, o cachorro quente daqui. Porque o cachorro quente vem purê. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó como é, ó. Aí vem purê de batata. E aqui ainda tem queijo adicional, hein? É farinha, não? É queijo, amor. Esse cachorro quente daqui é bem. Ó como é, ó. Você quer comer? Quer mais? Tá vendo? Quer mais? Ver de tudo, gente, ó, pessoal cantando, pessoal andando, ali é o shopping, aí tem as barraquinhas, tem um homem cantando, eu moro com a minha mãe,
me visitar. Eu moro que é São Paulo, bebê. Osasco, São Paulo. É bem movimentado, bem tudo. Então a gente já saindo do trabalho, né, amor? Aham. Uhum.